pessoal, Douglas aqui para mais um vídeo. E hoje, antes de eu passar alguns detalhes para vocês referente ao que estava no projeto em relação à quantidade de tetrápodes, tanto nas guias correntes lá do Rio Matinhos, como também nos dois headlands do Flórida, e por último aqui no espigão da Praia Brava, tá? Na região central aqui de Matinhos. Então, antes de mais nada, eu queria passar para vocês uma atualização referente às guias correntes aqui da Avenida Paraná, porque os trabalhos estão avançando aqui. Então, à esquerda a gente já vê que a concretagem foi feita e um desenho na guia corrente do lado norte já está sendo feito. E olha só, pessoal, a quantidade de tetrápodes que já foi posta aqui na guia corrente sul da Avenida Paraná. É muita coisa mesmo, tá? Então, lembrando, segundo o projeto, seriam 1.298 tetrápodes aqui, tá? Entretanto, a gente só vai ter confirmada essa quantidade após a finalização do lançamento aqui de cada tetrápode nessa guia corrente aqui do lado sul, e depois é feita uma medição pelo pessoal da obra ali, e aí sim eles passam, né? Ó, foi concluída a colocação dos tetrápodes, está em 100% essa etapa e foram postas X unidades, tá? Então, por que eu tô falando isso, né? Mais para frente vocês vão entender e eu vou passar para vocês, né, comparar o que dizia o projeto em relação ao que o pessoal do governo do estado soltou de nota pela Agência Estadual de Notícias, tá? Enquanto isso, a gente vai vendo aqui como que está se desenhando a colocação dos tetrápodes, como que está sendo feita a disposição e o alinhamento aqui em relação aos trabalhos, tá? Essas imagens aqui, elas são de sábado, ou seja, dia 3 de junho. Então, bem atualizado aqui, até porque domingo eles não trabalharam, né? Então, praticamente em tempo real aqui para vocês, tá? Então, é uma obra que está ficando muito bonita, uma obra extremamente complexa. É uma estrutura que avançou bastante, adentrou bastante aqui no mar, então é bastante complexo porque a gente nunca sabe qual que é a real força natural das correntes e também das ondas ali. Então, eu imagino a preocupação do pessoal que está executando essa obra aqui, que fica no coração de Caiobá. Então, esteticamente, provavelmente, é a obra que mais vai ter um impacto visual na cidade de Matinhos, até porque lembremos que Caiobá é a região mais frequentada pelos turistas aqui. Então, é a obra, esteticamente falando, mais importante de toda a revitalização aqui na cidade de Matinhos, no litoral do Paraná. Então, por isso a preocupação, não só minha, mas com certeza de todo mundo que vê e acompanha os meus vídeos aqui, e com certeza também, né, do pessoal da obra. Até porque não é só a engenharia envolvida aqui, tem a parte de arquitetura, urbanismo e todo um aspecto visual que foi pensado para essa obra aqui. Obviamente que a gente espera que fique o mais bonito possível, e ao que vemos, né, o desenho está ficando bem bacana, né, pessoal? Muito bonito mesmo, e olha só a silhueta ali das montanhas nessa região. E aqui agora, a guia corrente do lado norte, um close aqui para a gente ver em detalhes como está ficando a parte de concretagem aqui. Lembrando que no corpo do espigão é concreto ciclópico, tá, pessoal? Então, é um concreto de uma resistência bem diferente do que a gente vê nas outras frentes de obra que são usados outros tipos de concreto, tá? Dá até para ver essa diferença visual, né? Preparação ali para concretagem também. Então, essa daqui é a fase em que esteticamente a gente vai começar a ver as mudanças de maneira mais acentuada agora para essas obras aqui, que na minha opinião, né, esteticamente com certeza são as mais importantes aqui em relação a essa revitalização que estamos tendo na nossa cidade, tá?
E agora aqui, pessoal, chegamos no espigão do Pico de Matinhos e vamos falar sobre a atualização referente o que realmente temos aqui em termos de quantidade de tetrápode, tá? E relembrando, eu havia dito que após a conclusão dos tetrápodes postos aqui, eu falei, olha, de acordo com o projeto, era um número de 477 que foram lançados aqui e tal. Havia falado até o valor unitário, né? Que era um valor de 2.685 cada unidade e daria um valor de 1.281.000 reais, que era o valor que está planejado lá na planilha orçamentária, né? De acordo com a obra aqui. Mas, na verdade, o que a gente vê, segundo a notícia, né? Que a gente pode considerar aqui do próprio site da AEM, como eu já havia falado, ali em Praia Brava, o número de tetrápodes que foi posto foi de apenas 340. Então, deu uma diferença razoável aqui em relação a essa quantidade, que era para ser de 477, na verdade foi posto apenas 340 unidades ali, né? Então, foram postas essas quantidades ali de tetrápodes, beleza, pessoal? Então, outro ponto que a gente vê a quantidade de tetrápodes exposto aqui é em relação à guia corrente do lado norte do rio Matinhos, tá? Então, como já foi concluído também, de acordo com a nota ali da AEM, a gente precisa fazer essa comparação aqui para ver a quantidade que foi planejada e a quantidade que foi posta, tá? Então, de acordo com a planilha orçamentária, que a gente tem as unidades ali, estava planejado uma quantidade de 598 tetrápodes que seriam postos ali, tá? E daria um valor de R$1.605.000. Mas de acordo com o que a gente vê na nota da AEM, ali eles colocam assim, né? Matinhos Norte, ou seja, né, Rio Matinhos, a guia corrente norte, em vez de 598, a gente tem um número de 469 apenas. Então, 100% dos tetrápodes expostos ali e uma diferença considerável, né, pessoal? Então, em torno de 20 e poucos por cento aí é a diferença que a gente tem em relação a essa quantidade. Inclusive, é uma diferença que é parecida em termos de percentual com o que a gente vê lá no Rio Matinhos, que de 477 foi posto apenas 340. Então, é um percentual, né, relativamente grande essa diferença em termos de unidade, tá? Agora, o próximo que a gente vê é em relação ao Redland aqui do Riviera. Então, esse daqui, primeiro espigão que a gente viu sendo construído, que a gente falou assim, nossa, esse negócio tá ficando legal, hein? Depois que o tempo foi passando e a gente foi vendo como que estava se desenhando a estrutura, né? Muito legal, muito bonita, mas também houve uma diferença considerável em relação à quantidade de tetrápodes que foi posto aqui e do que havia no projeto, tá? Então era para termos a quantidade de 839 tetrápodes exposto aqui no Redland do Riviera, tá? Assim como no Flórida, porque é o mesmo padrão de estrutura, inclusive a gente tem um orçamento praticamente no mesmo valor. Mas essa era a quantidade de acordo com o que tínhamos na planilha orçamentária, tá? E segundo a nota da AEM, a atualização que eles postaram lá, essa matéria, pessoal, eu vou deixar para vocês o link na descrição, tá? Então, se vocês quiserem ler lá depois e fazer um acompanhamento do que eu tô falando aqui, então basta dar uma olhada ali na descrição desse vídeo que vai ter essa matéria, tá? Então, segundo a matéria da AEM, a quantidade que, em vez de 839, foram postos apenas 681 tetrápodes aqui, tanto no Balneário Flórida quanto no Riviera, tá? Que é isso que a gente está vendo aqui agora. Então, essas são as quantidades que a gente tem aqui, tá?
E é uma diferença razoável também, tá, pessoal? Então, segundo a última nota de atualização, 76,5% das obras foram concluídas em relação aos trabalhos inteiros, em termos de engorda, revitalização, parte urbanística e parte de drenagem, tá? Então, atingimos 76,5% de conclusão dessa obra aqui. Então, um vídeo mais rápido, um vídeo de curiosidade e é um vídeo que, de acordo com o que eu já havia falado, né, no último aqui do canal, justamente para manter vocês atualizados e a gente ter uma constância maior de publicações aqui. Beleza? Se você gostou desse vídeo, já deixe seu like, se inscreva aqui no canal, ative as notificações, porque é muito importante para vocês ficarem por dentro de todo o conteúdo que eu solto aqui. Meu nome é Douglas, eu sou piloto profissional de drone. Hoje eu fico por aqui, um grande abraço e até o próximo vídeo.